Terras, veredas, atalhos, fragas, estradas de vento, onde se encontram retalhos de vidas em sofrimento, retalhos fundos nos rostos, mãos duras e retalhadas pelo furor do desgosto, retalha as caras fechadas no caminho que seguiste entre a gente pobre e rude. Muitas vezes tu abriste uma rosa de saúde. Cada história é um retalho cortado no coração de um homem que no trabalho reparte a vida e o pão, as vidas que defendeste e o pão que repartiste. São água que tu bebeste dos olhos de um povo triste. E depois de tanto mundo retalhado de verdade, também tu chegaste ao fundo da doença da cidade, da que não vem na sementa, daquela que não se ensina, da pobreza que afugenta os barões da medicina. Tu sabes quanto fizeste, a miséria não se cura, nem mesmo quando lhe deste a receita da ternura. Cada história é um retalho cortado no coração de um homem que no trabalho reparte a vida e o pão, as vidas que defendeste e o pão que repartiste. São a esperança que aprendeste nos olhos de um povo triste. Cada história é um retalho cortado no coração de um homem que no trabalho repara na vida e o pão, as vidas que defendeste e o pão que repartiste. São a esperança que aprendeste nos olhos de um povo triste.
se o médico não for à vila? O médico? Como soubeste? Anda com as chicanas à procura de casa. Foi Deus que me ouviu. Há novidade? Vai brincar lá para fora, Olivia. Por que, mãe? Ponha-se a mexer. Não ouviu sua mãe? Queres mais? Mais um pouco. Vem um médico novo para a vila. Já cá está à procura de casa. Quanto a isso, estamos conversados. Mulher honrada só mostra a barriga ao seu homem. Este não há de vir com a minha irmã. Aqui é a casa de São Tomás. Então os agrários se reúnem. É jogatina a toda a hora. E quanto a bebidas é o que há de melhor. Aquele chapéu preto é o Sr. Cortes. É dono de todas estas redondezas. Tem mulheres por conta na cidade. E dois carros. Um velho e um novo. Um espada. Estão a andar cavão. Estão ali a casa da tia Zulmira, que arranja quarto com certeza. É já aqui ao virar da esquina, vai uns 20 metros de tanto. É um instantinho. Tem uma família de estrutura grande? Não, sou eu, a minha mulher e o miúdo. Vai ver em quanto tempo lhe arranjamos uma casa a seu gosto. Ótimo. Passo logo a mudança. Estava com um certo receio de não encontrar assim... Ah, ok. Então para o estrutura e para a sua senhora não sabia de arranjar uma casa. Até duas. A dificuldade vai ser escolher. Antes assim. Mas arranjar-lhe uma pesquinha. O senhor sabe de verão, só uma tia, que é esse. O que a gente quer é que o senhor venha. Tem cara de gaiato o novo doutor, hein? E de pelintra. É. Mas ainda há de cá de parar como os outros. Claro. E quanto antes, precisamos tê-lo do nosso lado. Ele ia com os chicanas, não ia? Ia, ia. Isso deve ser coisas do Lopes. Do Lopes lá da pensão. Oh, vi. Ele não tem outra alternativa. Ou se passa cá para a gente, ou vai auscultar para outra freguesia. Manda-lhe aí com a manilha. Oh, Sr. Cortes, isso não vale. Não. Ah, sábado, aleluia. Está visto que tenho de voltar de cá para a semana. Está tudo para a feira. Mal é esse. Mas eu estou fico descansado que eu vou tratar do caso. Ah, eu não queria dar-lhe muita amassada, mas de facto agradecia. Está a ver, se não arranjo casa brevemente, como é que eu vou trazer a família? A dona Carolina tem uma casa às moscas desde que morreu a tia. Ah, e o seu Caio também tem uma. Essa tem uma linda vista. É aqui a paragem das caminhonetes, seu Cortes. Então já é o nosso doutor? Sim, oficialmente já sou o médico de cada terra. Bom, já não falta muito tempo. Não quero que se preocupe mais comigo. Obrigado por tudo. Fico com isto para beber um copo. Obrigado, doutor. Deus, obrigado por tudo. E boa viagem! Um dos grandes, tinto. Thank you.
Este não caiu mal. Venha outro. Pior é a viagem. 4 horas aos solavancos na caminhonete. Mostafadeira. Já estás arrependido? Não, que ideia. As pessoas pareceram-me simpáticas. Isso também tu dizias ao princípio, aqui em Monsanto. Depois apareceu o Dr. Valença e estragou tudo. Espero que não haja um Valença lá em Pavia. Pode estar tranquila. Desde que as pessoas deixaram de ser influenciadas por Valença... Claro, passaram a gostar de ti. E agora? Agora, sinto pena de deixar esta gente. E esta máquina para onde vai, minha senhora? Façam favor, levem-na ali para a última sala do lado esquerdo. Cuidado com os degraus. Como um destes croquetes. São muito bons, são uma especialidade da minha mulher. Amor, pode-se trazer os copos e aquela garrafa aqui? Obrigado. São bem bons, Sr. Doutor. Ainda bem. Muito sabrosos. E esta pinga também não deve ser nada. À saúde, Sr. Doutor. Obrigado. Deus queira que venha por bem. Então, à vossa. Obrigado. Agora não faz muito frio por aqui, pois não? Não, Sr. Doutor. Ontem choveu muito e quando chove, nunca há muito frio. Ainda bem. Quem será? Mora aqui o Dr. Pedro Martins. Sim, sou eu. Parece que vão começar a precisar dos meus serviços. Ainda ninguém mexeu no cadáver? Não, senhor. Quem foi que o descobriu? Foi o Marcelino. Não foi nada, foi a mulher que estão a levar ali embaixo. Então essa gente está por aí? O Marcelino está ali e as mulheres estão lá mais embaixo. Ah, muito bem. Tragam um cadáver para a terra. O senhor chama-se Marcelino? Chama-se, senhor. Foi a primeira pessoa a encontrar o cadáver. Isso não posso garantir. Que horas eram quando o viu? Era muito cedo, eram umas 6 horas da manhã. 6? O que é que andava a fazer por aqui a essa hora? O senhor tem cada pergunta. Sim, eu perguntei o que é que andava a fazer por aqui a essa hora. Você por aqui... E para onde ia? Ia à cata das minhas cachopas. E essa hora? Elas são assim meio zoilas e às vezes dá-se de lavar a roupa aqui para o rio. Tão cedo? A qualquer hora. Que idade têm elas? A mais nova tem 14 anos e a mais velha 17. Toda a gente na vila sabe que elas não regulam bem do miolo. Diga-me... Como é que descobriu o coruja? Ia passar por aqui e vi o corpo a boiar. Depois gritei e vieram umas mulheres que estavam lá embaixo a lavar. Mas parece-me que o senhor está a desconfiar de mim. Não, senhor. Até parece. Acha que eu posso desconfiar? Não. O homem não morreu esta noite. Já está podre. Cheira mal a uma légua de distância. Tem razão. Não se vá embora que ainda posso ter de lhe fazer alguma pergunta. Está bem?
Então, isso sai ou não sai? Não há quem o arranque daqui. O gajo devia ter chumbo nos cornos para afocinhar daquela maneira. O cara verde. Graças, o tipo está aí preso em algum sargaço. Os peixes é que estavam presos no corpo do desgraçado. Sabes quem é que foi que encontrou o coruja? Minha mãe disse que tinha sido as mulheres que estavam a levar ali mais abaixo. Ai, sim. E como é que a tua mãe soube? Onde está a tua mãe? Ela também estava a lavar? Minha mãe foi deposta só de trás. Cheirava muito mal. O corpo? Sim. Obrigado. Adeus. Está a ver? Afinal, ainda tenho que lhe fazer mais uma pergunta. Como é que o senhor conheceu logo o coruja? Quem é que disse que eu o conheci? Isso não é verdade. Você gritou: acudam, está aqui o coruja afogado. Isso é mentira. O que eu disse foi: está aqui um afogado. Ah, foi? Logo veremos. É, vocês aí? É comigo? É, consiga com o seu colega. Cheguem aqui, se fazem favor. Este homem está preso. Leva-nos já para a vila. Pedro? Sim? Já lá vou. É só lavar as mãos. Não costumas entrar em casa e não me falares. Já vou. Tenho que lavar as mãos. Ao menos despacha-te. Acabas de assistir a uma coisa do Arco da Velha. Não cheiro mal. Que ideia? De certeza? De certeza. Conta lá. É uma coisa desagradável. Não vale a pena. Estás irritado. Alguma coisa te preocupa. Diz lá. Tive que ajudar numa autópsia. Era um afogado já completamente podre. Que horror. Tal coruja. Parece que abusava de duas rapariguitas que são atrasadas mentais. Será mesmo verdade? Toda a gente diz que sim. Parece que as levava para um canavial. As duas? Uma de cada vez, suponho. A mais velha tem 17 anos. E a mais nova, 14. Imagina. São filhas de um Marcelino que é viúvo. A mãe das raparigas enforcou-se aqui há 2 ou 3 anos. Enfim, uma desgraça. O Marcelino encontrou o coruja ao pé do rio, deu-lhe uma sova e matou-o. Parece que não era essa a intenção, mas... Depois atou-lhe uma pedra ao pescoço e atirou-o ao rio. Foi o cabo dos trabalhos para o tirar de lá. Teve-se de mergulhar, não se encontrava a corda. Olha, quem mergulhou foi aquele chicanas que nos arranjou a casa.
Está morto, porra! Está morto! Se estivesse vivo, não? É, fedor de um cabrão! Os peixes estão a comer-lhe os olhos e os sargaços saem pela boca! Se calhar já nasceram com ele! O Chicanas mergulhou a segunda vez e lá conseguiu descobrir a corda. Depois a guarda republicana tirou o corpo para fora. Não imaginas o cheiro que foi quando o abrimos. O outro médico ia desmaiando. Então e depois? Olha, depois houve cenas desagradáveis e outras burlescas. Quais foram as cenas desagradáveis? O delegado do tribunal andou a fazer detetive. Queria prender gente a torto e a direito. Foi incorreto para connosco. Enfim, o costume. E o burlesco? Isso foi a cena final. De um cómico irresistível. Os Chicanas, para ganhar mais umas massas, de vez em quando é pescador. Uhum. Toda a gente sabe que é para aqueles sítios que ele vai pescar. Imagina o que aconteceu. Os Chicanas costuma vender peixe a um tal Cortes, que é um grande agrário aqui da região. O Cortes estava a assistir à autópsia. Quando foi do cheiro, resistiu perfeitamente. Estava lá ao longe com o seu lenço perfumado. Mas quando se apercebeu de que o peixinho que tinha comido ao almoço tinha sido alimentado pelo cadáver do coruja... Que horror! O Cortes começou a gritar que queria uma lavagem ao estômago. Deitou-se para o chão, esperneou, desmaiou. E os Chicanas desatou a fugir que parecia que tinha lume no rabo. Tens um ar abatido. Exageres. As mudanças às vezes mexem com as pessoas. Já reparaste no que é para arrumar? Claro, estou a ajudar-te. Ainda não entrei bem neste ambiente. Ainda vejo as paredes da casa de Monsanto. Isto de facto é um mundo diferente. Mas a gente adapta-se depressa. Posso fazer uma reclamação? Diz lá. Há quanto tempo estou aqui contigo? Não sei, há uns minutos. Ainda não tiveste um gesto de ternura comigo? Estou realmente tão cansada. Vá lá. Deixa-te dar-me um beijinho. Vá lá, não sejas complicado. Dá-me um beijo. Não, quero abraçar. Estou inquieta. Não sei explicar isso. Explica. Explicas tudo tão bem. Vai, diz lá o que anda cá dentro. Não sei. Tu é que estudaste anatomia. Não perguntei o que é que está cá dentro. Perguntei o que anda cá dentro. Não é nada. Não sei como é que vai ser a nossa vida daqui para a frente. Ora, como é que há de ser? Como a do médico e da sua família? Obrigado, não fumo. É. Mas como lhe dizendo, isto é desconfiar deles. Sempre de pé atrás. Não querem trabalhar e querem cada vez mais dinheiro. E não julgo que é só aqui. Eu tenho lá um outro mundo para os lados de Vila Bum e é a mesma coisa. Não sei como é que isto vai acabar.
Não é bem isso que eu penso desta gente, mas... É que o doutor não os conhece, há cá pouco tempo. E não me diga que veio cá para os defenderem. Olha, ainda ontem, o meu maioral, ele entende, mas é homem sério. Teve de despedir um ciareiro. Não aparecia há dois dias com a desculpa de que a mulher que estava para parir. Está a querer fazer filhos e mais filhos. Doutor, está lá fora um homem à sua procura. Para quê? Diz que a mulher já está há três dias para parir. Não desculpa, Sr. Nunes, mas parece que eu tenho que fazer. Eu não lhe dizia. Vejam lá. Mandar buscar um médico para uma mulher que já deve ter parido cinco ou seis filhos. Eba, mas é o descalço vindo do Porto. Deus, boa tarde. Deus, doutor. Até amanhã. Bom dia. É você que precisa de um médico? Ainda bem que veio, Sr. Doutor. A criança nunca mais nasce. Não nasce, mas estão há muito tempo à espera? Já há três dias. Tenho ali a mulher a sofrer que nem a posso ouvir. É longe? Não é lá muito perto, Sr. Doutor, mas a gente está com pressa. Calma, homem. Tenho de ir ao consultório buscar as minhas coisas. Sr. Doutor, vai aqui na carroça com o carreiro. Eu vou à frente. O caminho não está assim muito bom. Está bem. Como é que se sente? Tenho muitas dores. Tem tido contrações? Sim. Arranjo-me água para lavar as mãos. E as senhoras saem daqui, está aqui muita gente. Deixa-me passar. Esteja tranquila, que isto vai correr muito bem. Este é o seu primeiro filho? Está aqui, olha, senhor. Obrigado. Agora as senhoras têm de sair. A senhora já passou a saúde, que aqui está a gente. É muita gente aqui, abafa-se neste quarto, não pode ser, têm de sair.
Queres comer? Não me apetece. Anda comer. Daqui o vinho, daqui o pão, daqui a azeitona, e aqui a carne. Não está a ver. Pensa por ser médico, não precisa de nós. Boa tarde, anota quando nos esteja a chamar. Pronto, já está cá fora. É uma menina. Quanta menina, Sra. Doutora? E então? Bem bonita. Tem defeito. Qual defeito? É uma menina linda. Deixa-me vê-la, Sra. Doutor. Ai. E agora toca a lavar. Cuidado que isto não é bom para não lavar. Quero vê-la. Que linda menina. Ainda bem. Ainda bem que esta coisa menina foi aleijadinha. Mira aqui, não? Sentadinha, deixa ver a toalha. Oh, mira que não, Lidar. Não, dá para mim. Isso, dá para mim, está aí a piscina, menina Maria. D'água. Agora vai esticar as pernas, descontrair-se e fazer o possível por dormir. É bonita, Sr. Doutor. Claro que é bonita. Não tem mesmo defeito nenhum. Não, já lhe disse que não tem defeito. É uma menina linda. Sabe, Sr. Doutor, é que já tenho uma filha desgraçada e não queria ter outra. Desgraçada como? Não me viu? Não. Tem um beicinho todo rachado e os dentes saem-lhe para fora. Posso vê-la? Não sei. Deve andar por perto. Nem sentindo gente de fora esconde-se. É uma infeliz. Oh, mulher, não diga isso. Opera-se, fica como as outras. Um dia, quando for grande, ando a olhar para as outras e... Não seja pessimista. Já lhe disse que isso tem remédio. Em descuido de vosso, não me terem avisado mais cedo. Há quem diga que foram pragas, Sr. Doutor. Passaram com o anel pela minha barriga. Crendices que só vos prejudicam. Deviam ter chamado um médico, sempre é mais útil. Mas esta é mesmo perfeita, não é, Sr. Doutor? Claro que é perfeita. Ouça estes pulmões. Fique tranquila que eu vou ver a sua filha. Muito obrigada, Sr. Doutor. Adeus. E durma. Lívia! Ela costuma estar para ali a brincar, Sr. Doutor. Um momento. Lívia!
Estás-me a ouvir, Olívia? Não te vi sair. Onde foste? Tens ali uma irmã. Uma irmã? Isto cura-se, pois. É uma operação simples. Em 8 dias volta para casa. Não quero sair, não quero sair daqui. Cala, parva! Já viu que tem uma menina perfeita. Não se preocupe mais, sim? Também já estive com a Olívia. Amanhã volto cá e vou tratar disso. Obrigada, Sr. Doutor. Agora durma. Até amanhã. Terras, veredas, atalhos, fragas e estradas de vento, onde se encontram retalhos de vidas em sofrimento, retalhos fundos nos rostos. Mãos duras e retalhadas pelo furto desgosto, retalha as caras fechadas do caminho.
pobre e rude. Muitas vezes tu abriste uma rosa de saúde. Cada história é um retalho cortado no coração de um homem que no trabalho prepara a vida e o pão. As vidas que defendeste e o pão que repartiste são a esperança que aprendeste nos olhos de um povo triste. Cada história é um retalho no coração de um homem que no trabalho prepara a vida e o pão. As vidas que defendeste e o pão que repartiste são a esperança que aprendeste nos olhos de um povo triste.